O tema da aula de hoje é a dimensão, a camada do corpo, a camada 2 da mandala. Bom, o corpo é um patrimônio que nos acompanha a vida toda. Nós moramos no nosso corpo, mas até hoje eu nunca vi um livro de finanças pessoais que incluísse esse patrimônio no nosso gerenciamento financeiro. Essa fragmentação de pensar a casa como um patrimônio, mas o corpo, onde mora nossa consciência, não ser considerado também um patrimônio, é no mínimo uma falha. É por causa dela que muitos de nós se sentem inteligentes trabalhando 16 horas por dia para ganhar dinheiro com um foco imediato e que mais tarde vai ser gasto em tratamentos para recuperar uma saúde, né? Uma saúde perdida que nos anos mais jovens e que a partir dos 50, 60 ou 70 anos vai com certeza fazer muita falta. O tabuleiro jogada corrige justamente essa falha. Com essa estratégia de finanças pessoais, ele permite que usemos praticamente o mesmo rigor de mensuração e acompanhamento dos nossos dados biométricos como usamos para a gestão das nossas finanças pessoais. Aqui, você deverá criar agendas, rotinas e hábitos para cuidar da manutenção do seu corpo.